Ninguém vai com sua cara no mundo do boxe. Você é mentiroso, intrigueiro. E aí, galera, essa luta do Popó e do Vitor Belfort vai dar o que falar. Logo após o Vitor Belfort ter ido nas suas redes sociais falar que o empresário Popó tem entrado em contato e ele falou aí umas doideiras pra Popó, Popó foi nas suas redes sociais e acabou com o Vitor Belfort. Galera, eu vou deixar um trecho aí do vídeo que eu coloquei ontem aí no canal, mas o vídeo completo vou deixar aí abaixo o link, tá? Pra vocês entenderem como é que foi esse desenrolo. Então, bora direto pro vídeo que o bicho vai pegar. Vamos lá. Primeiro capítulo da novela Pipopocu. Vamos lá. Primeiro é parabenizar você, Popó, por ter aceitado. Mas vamos estabelecer aqui as condições que você está pedindo. É muito importante o público saber o que está acontecendo nos bastidores. Vamos lá. Primeiro, quem me desafiou primeiro foi você. Segundo, eu não falei do seu físico de maneira alguma. Eu só falei que a sua harmonização não está legal, ou o Botox é chinês, ou foi mal aplicado. Terceiro, quando você falou, toda vez que você fala de mim, sai ira, sai raiva, sai amargura. Irmão, não sei o que está no seu coração, mas vamos lá. Você falou uma cambada de heresia. Falou que ninguém gosta de mim, que o meu esporte... Você tem noção do que eu fiz pelo esporte do MMA? Muito bem. Mas vamos lá. É muito importante o público saber que você, o seu agente, pediu para me bater 76 quilos. Irmão, o meu agente teve quase que desligar o telefone. Falou assim, vocês não querem lutar com o Vitor. Enfim, se você lutou com o Bambam naquelas condições, vamos fazer as mesmas condições, irmão. A vantagem é sua, o esporte é seu, quem tem experiência é você, você que foi campeão mundial de boxe. E aí, tu vai pipocar ou tu vai me enfrentar? Me deixa saber porque o povo merece essa luta, irmão. Então, galera, logo depois dessas declarações do Vitor Belfort, o Popó foi nas suas redes sociais e sentou o aço. Vamos ouvir aí o que o Popó falou. Vamos lá. Vitor, mais uma vez você mentindo. Mais uma vez é por isso que ninguém, cara, gosta de você. Ninguém vai com sua cara no mundo do boxe. Você é mentiroso, intrigueiro. Cara, pai, fala a verdade, pô. Ninguém te ofereceu peso nenhum, não. A única coisa que eu falei é que a categoria que eu vou lutar é 80 quilos. Se você quiser, quem desafiou foi você. E eu não vou me propor, não peso mais que isso, pô. Ah, que eu não baixo, que eu não consigo baixar, problema seu, desafio porque quis, pô. O pai tá falando merda, ninguém te falou que você tem que lutar com 75 quilos, não. Ele falou que você lutaria com 80 quilos. E 80 quilos é o peso ideal, pô. Entendeu? Tanto pra mim como pra você. Porque eu vou ter que subir também, pô, com esse peso. Ah, deixa ser chato, cara. Procura o que fazer, vai, idiota. É, galera, diz aí o que é que vocês acham aí dessas tretas. Quem vai dar? Quem leva essa luta? Essa luta o bicho vai pegar, hein?